Bom, gente, depois que a gente acabar de estourar essa história do dinheiro, a gente vai pegar outra que ela traz muitas mais bolas do que essas. Então, bora lá? Estourar essas bolas? Vamos! Pega aí o vídeo! Você tá estourando bola? É. É o quê? Lançou uma moda aí? Sapatilha, sapatilha. Deixa tá? Mais fácil. Gente, eu tô com medo do vizinho reclamar. Isso, gente. Sapatilha, né? A minha sapatilha com a sua outra sapatilha de saltinho. É porque é mais fácil pra estourar. Dá mais segurança, é isso? Uau! E vocês vão estourar isso tudinho. Uhum. E olha lá, vem mais lá, vem mais bola lá. Vem, não era melhor vocês colocarem aqui nessa área que tem mais espaço? É, pega mais bolas. Vamos aqui, ó, nesse espaço aqui tá mais. Será bem divertido. Eita! Bota pra cá que tem mais espaço. Tadá! São muitas bolas. Tinha muito mais, mas a gente já estourou e lá. E vem cá, qual é o desafio aí de estourar essas bolas? Tem um tempo? Quem estoura vamos primeiro? Ver. Como é? A gente vai separar algumas bolas. Assim, a roxa vai ter. Quem estourar mais bolas ganha. Quem perder vai ter que passar. Vocês vão deixar aí nos comentários qual mico que vocês querem que a que perca faça esse mico. Então deixe seu like, se inscreve no canal, né? Então deixe nos comentários o mico. O mico que a gente vai pagar quem perder. E um mico que todo mundo, todos os youtubers gostam de fazer é ir de pijama no shopping. E se empatar. Ou se ninguém deixar nos comentários, eu dizer pouquinho, que eu acho que vai ter muito sim, a gente vai de pijama no shopping. Mas se vocês quiserem outras ideias além disso, desse desafio, vocês podem escolher colocar aqui nos comentários. O desafio que mais falarem, a gente vai fazer. Mas agora, olhem a Giovana abrindo espacate. Here we go! Quem estoura mais dentro do tempo vai ganhar e além do mais vai maquiar de olhos vendados e pagar um mico no shopping. Agora a gente vai contar a contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tá? Socorro!
ele com as bolas. Então, com o passar dos minutos da nossa briga, vamos fazer a segunda parte, que vai ser até melhor, que a gente vai dividir os balões, que a gente sabe. Então, deixa o like se você quer saber, pra poder ver a segunda parte.